Quanto tempo você aguenta na cama? Só até meio-dia. Depois começa a dar fome e tenho que levantar. Nossa, você fica com todo mundo. Eu sou solteira. Eu fico com quem eu quiser. Mas isso é feio. Feio é você. Por isso não te pego. Ai. Essa foi forte, misericórdia. Você deveria ter mais responsabilidade. Responsabilidade de quê? Responsabilidade com o meu psicológico. Você toda cheia de curvas e eu todo sem freio. Desculpa. Eu não sabia que você tava com medinho de bater na curva. Ai. Caraca. O que você prefere? Uma mulher bonita ou uma mulher inteligente? Nenhuma nem outra. Você sabe que eu só tenho olhos pra você.